Avianca Brasil 6319, clear to land, runway 11 left, wind 090 degrees, 8 knots. Trazendo insumos aí para a indústria farmacêutica aqui de Anápolis, né? E ele já veio aqui a Brasília 4 vezes, essa é a quarta vez, 2009, 2018 e 2 vezes esse ano. É, a gente está aqui monitorando, ele deve aparecer no radar a qualquer instante. Ele vai sair daqui, dessa região do Senegal, aliás, ele sai exatamente de Dakar, no Senegal, é a última perna dele. Pousou lá e sai de lá com destino a Brasília direto. Ele vai aparecer já por aqui a qualquer instante. É, essa movimentação aqui, todos são voos chegando da Europa para o Brasil, a madrugada, né? Esse aqui é a madrugada, ele pousou aqui em Brasília na segunda-feira por volta das 5 horas da manhã, então voou na madrugada. É o momento de maior fluxo. Isso aqui são as chegadas da Europa. A Europa está aqui, ó. A Europa está logo atrás da África aqui. Então aqui é a região da África. Está aqui, ó. Esse amaranhado de aeronaves aqui é região da Itália, Alemanha, França, Portugal. Está tudo nesse aqui. Isso é a ligação Estados Unidos-Europa. Aqui é Europa-Ásia. E essa região aqui é a área da África que tem pouco tráfego, né? É, mas esse horário aqui, ele é um horário de muitas chegadas. Agora são 5 horas Zulu. 5 horas Zulu é 3 da manhã. 2 horas da manhã, aliás. 2 horas da manhã, né? Porque é sempre mais 3. Olha ele aqui. Ele já tá entrando aqui pelo litoral brasileiro. Próximo a João Pessoa. Entrando aqui por João Pessoa. Isso aqui, ó. Voo da TAP vindo de fora também. Aí, ó. Lisboa, Recife. E esse aqui, esse Air France, por exemplo, ele é, olha, Paris, Guarulhos. Esse aqui, British Airways, ele vem de Londres, Buenos Aires. A rota Europa, Buenos Aires e Santiago e Chile passa por cima daqui de Brasília também, né? Então eles vão cruzar Brasília. Essas chegadas aqui, por esse lado, aqui, passando pelo Caribe, já é a chegada americana. Vindo lá do Canadá e Estados Unidos. Daqui Canadá, Estados Unidos, está nessa região aqui, ó. United States, Estados Unidos. E Canadá tá logo do lado. E México também. México. Então, tudo que chegar desse lado aqui para o Sudeste e para Brasília faz esse caminho aqui. Vamos ver esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui é um United. É, olha, ó. Houston, São Paulo. Esse aqui, Aeroméxico, é Cidade do México, São Paulo, tá vendo? Todos eles fazem essa chegada por aqui, todos passam por Brasília. Brasília tá no eixo, tá no centro do país, tá no eixo de passagem de quem sai daqui, da América do Sul, saindo para a Europa, passa por aqui, e tá no eixo da chegada de quem vem do Rio, dos Estados Unidos. México e Canadá para o Sudeste, que é aqui. Todos eles passam aqui por cima, ou a grande maioria, né? Então vamos voltar aqui para o nosso gigante. Essa aeronave, ela é da Antonov. Antonov é
companhia russa aí, hoje ela é, eu acho que está sediada na Ucrânia, que é um país vizinho lá, nessas confusões já, separação da União Soviética, houve esse racha aí. Hoje boa parte das aeronaves voa na cor amarela, nas cores do 225, que tem no outro vídeo nosso lá. E esse aqui, ele voa nessa cor azul. Essa aeronave, ela é gigante, viu? É uma aeronave muito grande. Segundo as informações que eu vi, ela cabe, transporta até 50 carros populares. Então, ela é gigante. Tem uma autonomia considerável. Eu vou deixar uma tela com descrição dos dados técnicos dela, né? E aí já está em solo, já está em espaço aéreo brasileiro. Ela, a matrícula dela é esse aqui, Romeu Alfa 82047. Essa mesma aeronave já esteve em Brasília outras vezes, não sei por que, sempre, acho que sempre foi ela, pelo menos a última vez foi ela também. E ela voa nas cores azul. A Antonov, ela tem aeronaves na cor amarela e tem amarelo com branco e tem ainda nessa cor tradicional aqui, azul. Curiosidade, a maior aeronave cargueira do mundo é o Antonov 225. O segundo maior é esse aqui, o 124. E o maior do mundo, Turbo Hélice, é Antonov também, que é, eu acho que o 122, que a gente também já fez um vídeo dele. Isso a gente está falando de carga civil. Esse aqui não é o segundo maior avião do mundo. Ele é o segundo maior cargueiro civil. O C-105 Galaxy, que eu acho que é a fabricação Boeing, e que opera nas Forças Aéreas Americanas, eu acho que canadense, ele é maior que essa aeronave aqui. Só que ele opera no meio militar, né? Então, a gente não pode considerar ele nessa estatística nossa aqui. Vou acelerar um pouquinho a chegada dele aqui. Vamos acelerar um pouquinho mais, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Ele nesse instante está passando aqui já próximo a Cícero Dantas, Euclides da Cunha, lá na Bahia, né? Acabou de cruzar ali Santana do Ipanema, Jeremoabo, essa região aqui eu já passei de carro. Tem vídeo aí no canal 2015, a gente indo para o Pernambuco passando nessa região aqui. Esse horário o fluxo de aeronave é pequeno, porque é madrugada ainda, né? É madrugada. Ele está nesse instante aqui, vamos ver se a gente consegue pegar os dados dele aqui. Deixa eu ver se a gente consegue pegar mais alguma informação aqui. Altitude 31 mil pés, né? Isso aqui equivale a 9.700 metros, 9,5 km de altura. Velocidade 438 nós, 800 e alguma, 800 e poucos quilômetros, né? Então, está na altitude de cruzeiro ainda, mas ele já começa a baixar. Já a gente continua monitorando a chegada do Antonov 2124. Vamos ver a altura dele, a altitude nesse instante. Aí, 32 mil pés, está estabilizado ainda, mas como ele está se aproximando de Formosa, ele vai começar a descer a qualquer instante. Isso aqui vai começar a cair, esse número aqui de 32. Tanto cai o 32 quanto cai a velocidade, né? Vamos monitorar. Eu vou acelerar um pouquinho aqui, a gente vê aqui. Está estabilizado em 31.950. A gente pode ver aqui, né? E essas aeronaves aqui, ó, todas são voos internacionais. Essas maiores aqui, todas são voos internacionais. Então não há muitas aeronaves pequenas, né? Em voos locais, como a Azul aqui, por exemplo, esse TAM. A maioria são voos internacionais que chegam essa hora, porque é madrugada. Isso aqui aqui no caso era praticamente 4h40, 4h30 da manhã. Agora sim, já começou a descer consideravelmente, ó. 25, 25, dá 7,5 km de altura, 24.300. Velocidade reduzindo também, porque uma aeronave de um porte desse aí, ele começa a reduzir muito longe, porque senão ele não tem como frear, digamos assim, né? Então, frear uma aeronave no espaço onde não há atrito é só com vento, é muito difícil, né? Então, vou acelerar um pouco aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo.
Ele vai cumprir essa chegada padrão, passar por cima do Parque Nacional que está aqui, ó, Planaltina, Parque Nacional ali, lá por trás de Águas Lindas. Águas Lindas está aqui, ele deve fazer isso aqui, passar por cima da Samambaia e alinhar para a pista velha. Ele pousou na pista velha. Já 16, 15.800, 304 nós. E descendo, 14,5, 14.500, 13.750 e continua descendo, né? Passando sobre o Parque Nacional agora. Águas Lindas, contornando por cima da Samambaia. Ele vai voltar. Isso é os bugs do programa, mas isso aqui é normal, acontece, né? Super indico aí o acesso ao Flight Radar, é um programa muito bom para quem gosta de aviação, é claro, né? Esse aqui é um azul que passou aí bem na hora, vamos ver de onde que ele vem. Palmas para Campinas, é o azul rosa, é o azul rosa. Vamos voltar aqui. Já alinhado na que a gente chama na curta final aí, né? E agora já tocando solo. Já no solo, né? Geralmente essas aeronaves tocam o solo aí a 200 km, cento e poucos quilômetros por hora, né? E é isso. Ele usou a pista toda, foi até o final, passou em frente à base aérea e veio para esse setor aqui, que é o setor de carga, né? Setor de carga do aeroporto. Para facilitar a visão, vamos pôr aqui. Pra vocês entenderem melhor o que eu disse. Ó, ele foi até o final da pista. Passou em frente à base aérea e vai vir para esse setor do aeroporto aqui, que é o setor de carga, né? Aqui está a base aérea, o pátio militar, e aqui está o setor de carga. Essa é a ligação da pista nova para a pista, da pista nova para a pista velha, né? Então é isso, beleza, galera? Valeu, forte abraço. Curiosidades da aviação, né? Curiosidades. Ó, o programinha dando bug aí, ó. O avião não foi no gramado, ele veio por aqui, ó. Ele veio por aqui, entrou aqui e aqui ficou. Simbora? Valeu!